Oi, gente, muito bom dia, sejam bem-vindos à ABSL, né? Associação Beneficentes Seres de Luz no Ciberespaço, tá bom? Então hoje nós reagiremos a React do Prof. Polvas em relação à prática quântica para o dia 24 do mês. Lembrando que nessas práticas quânticas diárias, a gente tem como referência a Sutra Diária em 30 capítulos, de autoria do Dr. Masaharu Taniguchi, fundador da Seicho No Ippo, ok? Então vamos lá, prática quântica para o dia 24 do mês. Vamos dar uma baixadinha no som aqui e vamos em frente. Por que que nós fazemos essas práticas quânticas? Para que a gente viaje no mundo das ideias de Platão, viaje no mundo do quântico, né? Da ciência contemporânea. Então hoje o subtítulo é Palavras para manter a paz espiritual. Lembrando que esse React é de um vídeo feito em 2016. Primeira afirmação do Dr. Taniguchi. Sou espírito, eu sou espírito. Os kardecistas dizem que nós somos espíritos vivendo uma experiência terrena utilizando-nos do corpo físico, beleza? Sou vida. Dr. Taniguchi afirma aqui, ó, sou vida, sou algo pulsante, sou co-criador consciente. Deus abrange o meu ser. Se Deus abrange o meu ser, ele me dá poder, o poder de criar, o poder de transformar, o poder de colaborar com Deus no projeto Terra, que é aprimoramento de cada um que habita aqui. Nada existe além de Deus, ou seja, tudo que é ruim, perverso, não é de Deus. Então, é ilusão. Tá? O pessoal da Seicho No Ippo diz isso. Nenhum infortúnio se abate sobre o ser espiritual. Ou seja, a energia, gente, só é influenciada pelo próprio pensamento e pelo coração, pelo que sentimos. Nada tem o poder de abalar nosso espírito, nossa energia. Nunca deixo de pensar em Deus. Ou seja, estou sempre conectado através da oração, através da meditação e das boas práticas contemporâneas, o dia a dia, né, gente? Deus conserva em perfeita paz aquele cuja mente está firme nele. Ou seja, quem está conectado de verdade sente uma paz absoluta predominando no dia a dia. Por ter esta convicção, minha mente é pacífica. Ou seja, não me envolve em nada que gere animosidade, ok? Agradeço a Deus Pai por me proteger constantemente. Dr. Taniguchi tem essa conexão, né? E traz para gente essa certeza da conexão e da proteção de Deus Pai. Então é isso, gente. A mensagem para hoje, para o dia 24, é essa. A bibliografia, Sutra em 30 capítulos para leitura diária. Dr. Masaharu Taniguchi, que a gente já tinha falado, as imagens a gente pega na URL, né? Alguma imagem que a gente usa. A sugestão aqui de vários autores é repetir constantemente e concentradamente informações desta natureza, beleza? Em 2016, nossos mantenedores era Ana Cecília, Júlio César e Sheila Aparecida. Muito obrigado, viu, gente, por vocês terem acreditado no projeto ABSL e muito obrigado a vocês que nos acompanham diariamente, compartilhando um pouquinho de conhecimento com a ajuda do Dr. Masaharu Taniguchi, fundador da Seicho No Ippo. Professor Paulo por cá, muito obrigado, Deus abençoe, até a próxima. Tchau, tchau, gente.